revolução em massa na China. Mais de 1000 mortos em apenas 3 meses. Aumentam os conflitos entre fazendeiros e sem terra. Doentes terminais viram o pai zumbi. Empresário milionário acusado de fraude aparece reduzindo a insensibilidade causada a morte de uma nova selva. A pesquisa mostra que a violência para ser comunista aumenta a Você.